Coloca lá os marshmallows lá pra assar. Cadê o Gustavo? Dá uma cadeirinha. Mas não é essa cadeira aqui que é duas? Não. Não, pode pôr no chão, Maísa. Quer sair? Ah, vai grudar. O gato pegou fogo. Não que virou a fogueira mesmo? É gostoso, né? Eu gosto. E gosta na madeira mesmo. Você vai comer com a madeira? Ó. Vai, Gabriel. Por que você tá comendo bagulho? Cadê o seu? Tô colocando. Eu não gostava. Eu não gostava que queima a mão. Ai, tá pegando fogo? Ai, queimou, meu. É que... Ah, Cauã, tô preto. Queimou. E aí? Não pode estar preto. Não deixa ficar preto. Só faltou ter uma praia.